Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Temos que salvar a Mirage do Omnidroid. Deve ser ótimo ter tanta confiança assim. Ah, tem gente ali, ó. Bem forte. Ele pode cuidar disso melhor? Pode mesmo, olha lá. Anda! Que troço. Isso, né? Agora tem refém. Vamos, gente. Vamos correndo. É engraçado. Não podemos ficar muito tempo nisso. Temos um compromisso. Tem mais gente? Um dia você precisa me mostrar como fez isso. Tem civis correndo comigo. Precisamos para os helicópteros. Vai lá, pula. Vamos! Os civis precisam de escolta até os helicópteros. Estamos ficando sem tempo. Vamos pra lá salvar essa cidade. Ai, ai.